One, two. Foi preciso voltar. Foi preciso chover e um arco perfeito a juntar céu e terra. Foi preciso correr para a guarita para ver sem ser vista, como nos contos das mil e uma noites. E o segredo juntou-se. O fim do arco-íris estava ali mesmo, a apontar o tesouro enterrado. E então percebi, as moedas de ouro são as memórias da infância. As viagens de comboio, as âncoras na praia, as ilhas de areia e livros. A chegada ao ponto mais alto, yupi! Ir ao Algarve, um caderno de férias entre o riso e a nostalgia, um roteiro para se perder.